Olá, amigos do canal A Pangeia. Como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo tranquilos? Nós viemos para mais uma edição do Jornal do Masa. Para tanto, nós vamos complementar a reportagem de O Estado de São Paulo, da sexta-feira, 29 de janeiro, na edição 46.490, onde, na página A10, nós destacamos a forte declaração do ministro do Supremo Tribunal Federal, Edson Fachin, que diz que o Brasil é um dos países mais corruptos do planeta e que nós não conseguimos evoluir graças a esse cupim da República, que é a corrupção. A questão não se circunscreve a um julgamento ainda a ser concluído. Ocorre que o sistema de justiça criminal no Brasil é mesmo injusto e seletivo. Veja, gente, essa é a declaração de um ministro na mais alta esfera do Poder Judiciário. Eu vou repetir a frase. Ocorre que o sistema de justiça criminal no Brasil é mesmo injusto e seletivo. Ele diz que há muitas pessoas que são condenadas injustamente e que ele, o sistema judiciário, beneficia os ricos e desfavorece os pobres. Minha mãe, acolá e aqui estão ressurgindo casos clássicos de corrupção. A corrupção parece triunfar novamente como cupim da República, agravando a seletividade e a exclusão social, afirmou Fachin. São declarações, meus amigos, muito fortes, mostrando que há problemas não só no Poder Executivo, nos vários níveis, mas dentro do próprio Judiciário. Como advertia Ulisses Guimarães no discurso da promulgação, a República suja pela corrupção, impune, tomba nas mãos de demagogos que, a pretexto de salvá-la, a tiranizam. Fachin usou esta frase do Ulisses exatamente para caracterizar o atual governo, que, faz-me rir, diz que a corrupção acabou no país. Aí vem o ministro do Supremo Tribunal Federal e diz que é o contrário, que ela está cada vez mais clássica, aparecendo em várias localidades no Brasil, porque o que o governo fez foi apenas varrer para debaixo do tapete os casos de corrupção no país. Desde que o ministro Celso de Mello se aposentou da corte em outubro, Fachin se tornou o principal contraponto ao governo de Jair Bolsonaro no Supremo. Como Bolsonaro fez questão de dizer que não havia mais corrupção no país, o ministro Edson Fachin diz que é o contrário e que, na verdade, ele fala isso para desviar a atenção e para aumentar a ditadura que é o governo Bolsonaro. Por isso que ele se refere à tirania aplicada por este governo. O ministro tem reiteradas vezes defendido a democracia, os direitos individuais e alertado para os riscos do autoritarismo do governo Jair Bolsonaro. Para Fachin, o Brasil nunca correu um risco tão sério de reviver uma ditadura. Na segunda-feira, Lewandowski determinou a abertura de um inquérito para apurar a atuação do ministro da Saúde,
o general Eduardo Pazuello, no colapso da rede de saúde em Manaus, dizendo que o governo federal foi omisso, incapaz e ajudou a desviar dinheiro. O presidente da República, por sua vez, é investigado no Supremo Tribunal Federal em inquérito que apura interferência indevida na Polícia Federal, o que levou à queda do ex-ministro da Justiça, Sérgio Moro. Para Fachin, a ninguém se pode negar um julgamento justo e imparcial. Essa é uma garantia do Estado de Direito Democrático. Cabe ao colegiado, onde há debates e eventuais dissensos, contrabalancear direitos e integridade pública, bem como enfrentar eventuais erros com justiça e espírito público. Não devemos nos conformar com respostas fáceis que ora atribuem culpa ao mensageiro, ora normalizam o desvio. Para Edson Fachin, parte do judiciário, os três níveis, age em benefício próprio, se vingando do cidadão e nunca com equilíbrio. Resistência. Fachin também é vice-presidente do Tribunal Superior Eleitoral, onde tem sido visto por aliados de Bolsonaro como expoente da ala punitivista e tem muito interesse em punir ministros, senadores, deputados federais e membros do governo Jair Bolsonaro que estão saindo da criminalidade por favorecimento de amigos dentro do judiciário. E maior foco de resistência ao chefe do executivo no Tribunal Superior Eleitoral. O embate é muito grande quando Bolsonaro diz que o sistema de urnas eletrônicas é completamente manipulado. Fachin chegou a fazer declarações particulares dizendo que Jair Bolsonaro não estava no bom juízo de um cidadão e muito menos teria competência para ser presidente da República. Em 2018, o ministro pediu vista no julgamento de uma ação que investigava suposto abuso do poder econômico por parte do empresário Luciano Hang, da Avan, favorecido em vários níveis, inclusive no judiciário, pelo governo Jair Bolsonaro, que teria coagido seus funcionários a votarem no então candidato do PSL, atual presidente Jair Bolsonaro. Edson Fachin concordou com os colegas no arquivamento do caso, mas o pedido de vista foi interpretado por auxiliares do presidente Bolsonaro como uma tentativa de revirar a ação em busca de indícios. O ministro do Supremo Tribunal Federal também liderou a corrente de votos que determinou a realização de uma perícia para apurar o ataque cibernético ao grupo Mulheres Unidas contra Bolsonaro. Segundo Edson Fachin, o filho de Bolsonaro, que lidera o gabinete do ódio, estava por trás das denúncias e da perseguição do grupo. No início deste mês, veio de Fachin a reação mais contundente no Poder Judiciário contra a invasão do Capitólio em defesa do processo eleitoral brasileiro. Quem desestabiliza a renovação do poder ou que falsamente confronte a integridade das eleições deve ser responsabilizado em um processo público e transparente. A democracia não tem lugar para os que dela abusam. Foi simplesmente mais uma farpa lançada contra Jair Bolsonaro, que apoiou a loucura de Trump, sobretudo a invasão do Capitólio, e ainda
fez refletir a opinião de que as eleições dos Estados Unidos foram fraudadas. É isto, gente. Nós vamos ficando por aqui. Encerramos com a reportagem de hoje, a segunda e última parte da importantíssima declaração do ministro do STF, Edson Fachin. Um grande abraço, fiquem bem, tudo de bom, até a próxima!